Calma aí, Lulu. Pode? Olha lá, vai perdendo as folhinhas. É, ó, vai lá fechando. Uma folhinha, tá? Central. Não, isso. Vou colocar outra pra dormir. É. É? É? Nesse aqui. Mais uma. 20 minutinhos, olha lá. Tchau. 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 Ah, sei, Mar. Esse é maior que eu vi. Preservado, é um. Eu pensei nisso no ambiente. Nós caminhamos 40 minutos da floresta. Outra coisa, galera, lá em cima, na cachoeira, pode entrar na água tranquilamente. You need to climb down the rocks here, yeah? Very, very good. Virginia Adventura. Keep going. Keep going. I think you have a backup. No, a video. Muito louco. Muito bom para crianças, né? É tranquilo, o restaurante acima, a jardim bonita e vila abaixo perto do rio. A vila aqui é
alambique e parque para crianças, jardim, muitas flores, doceria, sorveteria, barzinho lá, igreja, cachoeiras atrás. Muito bonita e muito tranquilo. Aqui é a vila como uma factoria de farinha. Yeah, we're in a village where they make farina, and we have a little cafe in the middle of the mountains, and where they make farina and coconut with morango. This is very sweet, and bolos, cakes, I like too much, yeah? Yeah. Come here, Lulu. Come here. Pode? Olha lá, vai perdendo as folhinhas. É, ó, vai lá fechando. Uma folhinha, tá? Central. É, uma outra pra dormir. É. É? É? Esse aqui. Mais uma. 20 minutos, olha lá. Tchau. Tchau. Estrada aqui. Muito bonita. E nós prontíssimo para viajar. Atrás de nós, barcos e marina. Perto do Rio. Nós aqui, Jabaquara, 32 graus. De sal para batata temos aqui. Né? Eu que agradeço a vocês. Vamos para a próxima. Bom apetite! Ah, beleza!